var değil. Os bombardeiros são o alvo. Concentra neles. Foram pegos. Se for pra morrer, eu vou morrer aqui em cima. Você e sua boca grande, Blackbird. Você tá...
tá bem? Eu tô bem. Temos que acabar com aquela antiaérea. Certo. Eu te dou cobertura. Certo. Temos que chegar lá em cima. Não olhe pra baixo, ok? Certo. Só não olhe pra baixo. Temos que acabar com aquela antiaérea. Isso é loucura. Aquela água está acabando com os nossos rapazes. Temos que pegá-la. Não consigo ver nada. É em frente? Uou! Cuidado! Estão atirando por todos os cantos. Não podemos ficar aqui. Continue. Estou vendo ele. Está lá. Esse é o sujeito. Esse maldito balão vai acabar te ouvindo. Um cara egoísta que arriscou a própria vida para salvar outra. E assim encontrou a própria salvação. Porém, as coisas ficam confusas numa guerra e talvez você ouça outras versões. Um piloto rebelde que roubou um avião e matou seu parceiro. Depois mentiu, trapaceou e deixou um rastro de morte por metade da frente ocidental. Só para fugir da corte marcial em meio a um ataque aéreo. Wilson! Mas não acredite em nada disso. Tudo que eu contei é verdade. Eu não contaria se não fosse. Contaria?